Pessoal, beleza? Aprendizagem do sensor de rotação do Onix. Procedimento muito importante após trocar a correia. Vamos aqui em funções de reset. Vamos procurar a opção aprendizagem do sensor de rotação. O motor já se encontra funcionando. Atenção, condição para realizar o ajuste corretamente: veículo parado, freio pressionado, motor ligado, aquecido acima de 70 graus. Confirme para continuar. Confirmando. Acelere o motor até a rotação máxima e libere o pedal quando o corte do combustível for ativado. Vamos lá? O freio de estacionamento já está travado. Vamos buscar lá o acelerador, que eu estou fora do carro, que o carro está no elevador. Vamos lá. Já deu o corte aí. Acredito que tenha resolvido. Vamos voltar lá para o equipamento. Por favor, desligue a ignição e confirme. Carro desligado. Função finalizada corretamente. Tamo junto, abraço.